Faço pergunta que eu vou fazer ao senhor, Quando da estado aqui do General Vilas Boas, ele respondeu isso aqui: muita propriedade. Quando foi perguntado se por que não havia intervenção militar no país, ele respondeu com uma clareza para mim que ficou marcado para mim. Ele falou primeiro: a chance é zero. Segundo é que as pessoas vêm nas, nas forças armadas, foi demonstrado aqui, a disciplina, e a hierarquia, que não acontece na sociedade civil. Então, que achando que, que as forças armadas é o taba de salvação. Então, a pergunta é o seguinte: a Constituição Federal de 88 admite uma intervenção constitucional com o emprego das forças armadas? Os poderes executivos, executivo e os ex, poderes executivos e os legislativos estão podres, cheios de corruptos. Não seria o momento dessa interrupção, dessa intervenção, quando o Presidente da República, esta, República está sendo denunciado pela segunda vez? E só escapou da primeira denúncia por ter comprado, entre aspas, membros da Câmara Federal? Observação: fechamento do Congresso, com convocações gerais em 90 dias, sem a participação dos parlamentares envolvidos em qualquer investigação. Gente nova. Excelente pergunta. Primeira coisa: o nosso comandante, desde o começo da crise, ele definiu um tripé para a atuação do Exército. Então, estou falando aqui da forma como o Exército pensa. Ele se baseou, número um, na legalidade. Número dois, na legitimidade que é dada pela característica da instituição e pelo reconhecimento que a instituição tem perante a sociedade. E número três, não ser o exército um fator de instabilidade, ele manter a estabilidade do país. É óbvio, né, que quando nós olhamos né, com temor e com tristeza, né? os fatos que estão nos cercando, a gente diz, Pô, por que não vamos derrubar esse troço todo? Na minha visão, né? e aí a minha visão que coincide com a dos meus companheiros do alto comando do Exército, nós estamos numa situação daquilo que poderíamos lembrar lá da tábua de logaritmo, né? Aproximações sucessivas, né? até chegar o momento em que ou as instituições solucionam o problema político, né? pelação do judiciário né? retirando da vida pública esses elementos envolvidos em todos os ilícitos ou então nós teremos que impor isso agora qual é o momento para isso não existe forma de bolo né? não tem não tem nós temos uma, uma uma terminologia militar que se chama o Cabral né? uma vez que Cabral descobriu o Brasil quem segue o Cabral descobre alguma coisa então, não tem cabral. Não existe cabral de revolução, não existe cabral de intervenção. Nós temos planejamentos. Muito bem feitos. Então, no presente momento, o que é que nós vislumbramos? Os poderes terão que buscar a solução. Se não conseguirem, chegará a hora que nós teremos que impor uma solução. E essa imposição, ela não será fácil. Ela trará problemas, podem ter certeza disso aí. E a minha geração, e isso é uma coisa que os senhores e os senhores têm que ter consciência, ela é marcada pelos sucessivos ataques que a nossa instituição recebeu de forma covarde, muito obrigado, Ricardo, de forma não coerente com os fatos que ocorreram no período de 64 a 85. Isso marcou a geração. A geração é marcada por isso. E existem companheiros que até hoje eles dizem assim: Poxa, nós buscamos fazer o melhor e levamos pedrada de todas as formas. Mas, por outro lado, quando a gente olha o juramento que nós fizemos, o nosso compromisso é com a nação, com a pátria, independente de sermos aplaudidos ou não. O que interessa é termos a consciência tranquila de que fizemos o melhor e que buscamos, né, de qualquer maneira, atingir esse objetivo. Então, se tiver que haver, haverá. Mas hoje nós consideramos que as aproximações excessivas terão que ser feitas. Essa é a realidade.